Esse Doc, ele é mais na dele, tá ligado? Tipo, parece que você tem que colar na casa você dele. Não é na dele, não. E pá. Quem é mais difícil de responder outro? Sidoca. Se pra conversar com o Sidoca é só de madrugada. Você é louco? Manda mensagem pra ele na madruga, ele responde. Mas por é que bom. Só na madruga? Porque é a hora que eu solto música. Eu fiquei sabendo que você tava numa live aí que os caras até ficou bravo com você, que você mostrou todas as músicas. Expandou tudo. Ah, mano, é eu, véi. Mas não deu merda, não? Pra quem? A música é sua, né? A música é minha. Mas, tipo... não vai postar, não. Paizão, eu abri a live, as músicas estão ali, eu dei play e é nóis. E os fãs, amor? Eles amaram. Tá aí, cara, você pensou neles. Tá ligado, porque meus fãs, que é, acompanha mesmo, fã fiel, os caras tá ligado, fala assim, ó, rapaziada, hoje na madrugada vai sair música, os caras, você trabalha amanhã, eu falo, mano, então vai trabalhar com o máximo respeito, não vou. E você só solta de madrugada? Depende, às vezes eu sou ansioso demais, eu solto às 11. Não deixa chegar de madrugada. Não. A maioria das vezes é madrugada, 6 horas da manhã, assim. Por que esse horário, mano? Ah, mano, porque às vezes os caras é leproso, de me demora demais pra fazer o bagulho, mano. A música tá pronta, os caras, não precisa disso aqui, precisa... Irmão, precisa de mais porra nenhuma. Mas é porque tem tudo... Tem a capa, tem toda a divulgação. Não pra fazer. Esperar sumir marketing pra mim é ser antiprofissional e tem dado certo. Uia, chegou.